Presidente, um dos temas dessa campanha, obviamente, vai ser a área da saúde, não é? Todas as pesquisas mostram que a saúde é a principal preocupação dos brasileiros hoje em dia. E isso tanto dos usuários do SUS quanto dos usuários dos planos de saúde. Já que o mercado brasileiro ele foi invadido por planos de baixa qualidade, que deixa o usuário na mão, quer dizer, na hora em que ele mais precisa, obrigando esses usuários a irem para o SUS, que é subfinanciado. Ao mesmo tempo, nós temos os profissionais de saúde, tanto da área pública quanto dos planos de saúde, se queixam. Os profissionais do sistema público pela falta de uma carreira no SUS. E os planos e os profissionais de saúde da área dos planos de saúde se queixam porque o salário que pagam para eles é um salário aviltante, né? Quer dizer, as consultas são aviltantes. O que o senhor acha dessa situação? Ô Conceição, eu já vivi três experiências na minha vida. Eu, quando cortei esse dedo aqui, eu era um peão, trabalhava na Metalúrgica Independência, aqui perto, na Avenida Carioca. E eu fui para um pronto-socorro, acho que era umas 3 horas da manhã. E naquele tempo, ou seja, o médico poderia ter aproveitado esse toquinho do meu dedo aqui, ter ficado pelo menos com um toquinho para coçar o ouvido aqui, ou seja... Mas eu acho que naquele tempo era mais barato arrancar o dedo inteiro. Ele pegou a junta aqui, pá, arrancou, sabe? Resolveu o problema dele e resolveu o meu. Então eu tive um tratamento como peão de fábrica na saúde e tive um segundo tratamento que foi quando a minha mulher morreu, sabe? No hospital modelo aqui em São Paulo, no parto. Ou seja, ela... Eu nunca quis discutir isso, porque depois da morte eu ia ficar discutindo quem foi culpado ou quem não foi culpado, mas eu acho que ela não deveria ter morrido no parto, porque era impensável uma pessoa dentro do hospital morrer no parto. Você poderia fazer qualquer coisa e não deixar a pessoa morrer. E morreu ela e a criança. Então, eu tive esse tratamento. Depois eu tive o tratamento como presidente do sindicato. Eu já podia ter um plano médico, sabe, mais barato, sabe, mas já não era... Sabe, um tratamento, eu diria, como eu tinha resolvido os dois. Na medida que você vai crescendo... Não, e depois eu tive o terceiro tratamento, que foi o tratamento do Lula já famoso. Né? Aí tem tudo aí, sabe? Você tem tratamento, você, depois do Lula presidente, tem que ser assim, o presidente é muito bem tratado. Então, eu sei qual é os níveis de tratamento que tem o ser humano nesse país. E os planos de saúde não resolvem os problemas. Não resolve o problema. Toda vez que você vai universalizando o acesso das pessoas às coisas, você vai colocando uma quantidade enorme de gente no sistema e você vai diminuindo a qualidade. Eu, quando Humberto Costa era ministro da Saúde, quando o companheiro Temponon foi ministro da Saúde, sabe... O que que a gente discutia, e também com o companheiro Padilha, o que que a gente discutia? Não é possível você levar saúde de qualidade às pessoas se não tiver dinheiro. Permitir que um ser humano tenha acesso à alta complexidade e ao tal dos especialistas precisa de dinheiro. Ou seja, ninguém, a não ser o presidente da República, e a não ser um grupo de profissionais, sabe, ficou incomodado quando acabaram com a CPMF. Por que que acabaram com a CPMF? Aquilo implicaria em aumentar o lucro das empresas? Era só 0,38% da movimentação, sabe, de cada financeira, sabe, das pessoas? Não, no fundo, o objetivo de acabar com a CPMF era tentar evitar a maior fiscalização do governo no processo de sonegação de impostos nesse país. Agora, o que que eles fizeram quando acabaram com a CPMF? Eles tiraram, só naquele ano, o equivalente a 50 bilhões de reais da saúde. Se você somar 4 anos de mandato, são quase 200, se você colocar o aumento, são mais de 250 bilhões da saúde que foram tirados no meu mandato e que não foram colocados.
Então, aí tem setor de classe média que fala o seguinte: não, eu tenho uma boa saúde porque eu pago. Não é verdade. Aquilo que a gente paga num plano de saúde, a gente desconta no imposto de renda. E a gente passa a ter o privilégio que o pobre não tem. Tá? Eu, quando eu for no Sírio-Libanês fazer check-up, eu chego lá, os melhores médicos e as melhores máquinas. Né? Porque é o seguinte, para fazer um check-up hoje, ninguém pergunta mais o que, que você tem. Você está com dor de barriga, você está indo ao banheiro, você está urinando bem, você tá... ninguém pergunta mais isso. Você chega lá, o cara fala, máquina 1, pá, máquina 2, pá, máquina 3. Você passa uma série de máquinas, tira exame de sangue, o cara te dá o resultado. Está aqui, ó. Você está bom ou está mal? O povo não tem acesso a isso. O povo não tem acesso a isso. E se não tiver dinheiro, a gente nunca vai conseguir fazer com que ele tenha. As pessoas falam, ah, mas é falta de gestão. Possivelmente tem um pouco de gestão. Possivelmente tem um pouco de gestão. Mas é dinheiro de verdade. Ou nós compreendemos que é preciso colocar dinheiro para pagar melhores os médicos. Por que que o atendimento no Saracubixeca é de qualidade? Um hospital, sabe, que recebe dinheiro público. É porque lá os médicos são profissionais, em tempo integral, não pode trabalhar no outro hospital, é só lá. Sabe? E aí a coisa melhora de qualidade. Eu ganho um salário, sabe, e por conta desse salário eu tenho que prestar um trabalho. Agora, se eu sou médico, e eu ganho 2.000 no hospital e tenho que trabalhar em 4 hospitais para fazer 10 pau no final do mês, eu acabo não trabalhando em nenhum. Então, veja, até outro dia os companheiros médicos brasileiros não admitiam que não tinha médico. Você ia conversar, eles achavam que o Brasil tinha excesso de médico. O mais médico está provando que não era verdade. Ou seja, você tem excesso de médico na Avenida Paulista. Né? Você tem excesso de médico nos bairros de classe média alta, mas na periferia, eu lembro quando a Luiza Erundina era prefeita, era difícil você convencer um médico e para a periferia. E com os médicos cubanos, que já são acho que 13 mil, sabe? Você está levando o médico a uma parcela de pessoas que não tinha acesso a médico. E quanto mais essas... Eu disse para a presidenta Dilma e disse ao Padilha, não pense que os mais médicos resolvem o problema. Os mais médicos vão agravar o problema. Por quê? Porque na hora que a pessoa tem acesso ao primeiro médico, ele vai necessitar do primeiro especialista. Ou seja, na hora que o médico descobre que ele tem um problema no joelho, um problema no tornozelo, um problema não sei aonde, fala, você vai procurar um otorrino, um oftalmologista, você vai procurar um ortopedista, vai procurar, sabe, um médico especialista no coração, aí entra o problema. O cara tem que entrar numa fila e esperar 5 ou 6 meses. Na minha opinião, qual é a solução? A solução é você credenciar a rede médica de especialistas nesse país para atender quem quer que seja com cartão. Um cartão do SUS. Ah, precisa fiscalizar. Precisa fiscalizar. Porque, e precisa melhorar o pagamento do SUS, querida. Sabe por quê, Conceição? Se o SUS paga para o médico R$10 por consulta, o plano particular paga 50 e o privado paga 300, e você é médica e tem lá no teu consultório 4 pessoas na sala, quem que é o privado que vai pagar 300? É o Lula. Então, Lula, entra primeiro aqui. Quem que é o outro que vai pagar 50 do privado? Entra. O último é o cara do SUS, vai pagar só 10. Então, se você quer credenciar toda a rede médica, que é a minha opinião, já defendi isso com o Temporão, com Humberto Costa, com Padilha. Eu acho que a melhor solução, já que você não vai formar médico em 1 ano, você vai levar 6 anos para formar especialista, e um bom especialista você tem que fazer 2 anos de residência e ainda tem que ter um monte de prática para ele ser especialista, porque hoje você sabe que a medicina, você quase que não tem mais clínico geral, né? Hoje o cara é assim, o cara é médico do dedo midinho, médico desse dedo, médico daquele dedo, sabe? Criou uma especialização, eu nem sei se é bom ou se é ruim, deve ser bom. Deve ser bom. Bem, então... O povo tem que ter acesso a isso. E para ter acesso a isso, você tem que credenciar o que você não tem na rede pública. Você imagina que uma cidade como São Bernardo do Campo não tem pediatra, tem falta de pediatra? Você acredita que no Brasil você tem falta de anestesista? Porque anestesista não quer mais trabalhar de empregado de hospital também. É uma coisa, eu acho que é uma evolução da profissão. O que é que ele faz? Ele é um bom anestesista, ele contrata um dia para trabalhar em tal hospital, bom, tem 8 operações, vou dar 8 anestesia, aí ganho dinheiro para ficar 3 dias em casa, 4 dias em casa, deve ser bom.
É como um jornalista que ganha, faz uns três freelance bem remunerado, aí passa uma semana sem trabalhar. Sabe? Bem, então, Conceição, eu acho que esse é um dilema. A Dilma sabe disso, o Padilha sabe disso, o Chiori, agora o novo ministro, sabe disso. Agora, qual é o problema? Nem todos os governadores cumprem a emenda 29, que obriga que eles coloquem 12% do orçamento na saúde. Alguns tentam maquiar. Isso vai aparecer na campanha agora. Porque nós tentamos regular a emenda 29 várias vezes e não conseguimos, porque tinha 12 governadores no Brasil que não contribuíam. Mas a minha tese é o seguinte, querida, vou te dizer, não existe possibilidade de dar saúde de qualidade se não houver recurso. A coisa mais fácil é alguém dizer, mas o governo tem muito recurso. Porque o governo parece aquela vaca do Uber desse tamanho que, não sei se vocês ouviram falar, vocês são muito jovens, que Cuba tinha uma vaca famosa chamada Uber Branca, que disse que dava 103 litros de leite por dia. Ou seja, Então todo mundo acha que tem dinheiro de sobra e não tem. Sabe? A saúde custa caro, o médico precisa ser bem pago, precisa ter equipamento, precisa ter grandes laboratórios, para que todo mundo tenha acesso. E o SUS, se vocês um dia conheceram bem o SUS é motivo de orgulho desse país. Poucos países têm um sistema de saúde pública como o SUS, que atende, sabe? Porque também, Conceição, é que só aparece coisa ruim da saúde, ou seja, ninguém vai fotografar um cara que saiu com vida. Eu, quando estava internado, as pessoas só queriam saber se eu estava morrendo. Ninguém ia perder quando o Lula sarou. Sabe? Ninguém quer ir no hospital saber o seguinte, tem 1000 pessoas que sobreviveram hoje, mas tem uma que morreu, é essa que é a notícia. Sabe? Só aparece coisa ruim da saúde. E tem muita coisa boa também. Tem muita coisa boa. E, obviamente, que também tem muita carência. E todo mundo sabe disso. A Dilma sabe, as pesquisas sabem, os governadores sabem, os prefeitos sabem. Todo mundo sabe. E o usuário sabe muito mais do que todos nós. Tá? Mas eu acho que precisa, na minha verdade, mais recurso para a saúde. Eu tentei propor, depois que pedi a CMF, criar um imposto 0,10% no cheque só para a saúde, destinado à saúde. Aprovamos um plano, eu esqueci o nome, acho que era Mais Saúde, que a gente queria levar a saúde na escola, para atender dentista na escola, molecada. Em 54, sabe, eu estudava aqui na Vila Carioca e tinha dentista na escola. Tinha dentista na escola. Ou seja, por que a gente não pode voltar a ter dentista na escola? Por que a gente não pode voltar a ter médico? Por que a gente não pode fazer exame de vista na escola? A própria professora pode fazer aquele exame da tabela com o aluno, sabe? Tudo isso a gente tentou criar quando eles barraram a CPMF. E aí tudo ficou parado. Mas esse é o tema de todas as campanhas, é o tema da eleição municipal, da eleição estadual, da eleição federal. E eu acho que é um grande tema. Foi da minha campanha em 2002, foi da minha campanha em 2006, foi da minha campanha em 2010, vai ser da campanha em 2014 e vai ser até quando a gente resolver definitivamente a questão da saúde. E quanto mais gente a gente colocar no sistema, mais a gente vai ter que fazer investimento na saúde. Não existe